Boa noite, senhoras e senhores. Aperte os cintos que nós vamos descer o Pico do Jaraguá fazendo um downhill incrível. Grito da rua na veia. Thank you.
Cara, quanto mais eu vou descendo, cada vez eu vou melhorando mais. É assim que é o skate. A gente vai andando e vai praticando e vai aprendendo. Nunca a gente sabe tudo. Nunca. Hey.